Lareira feita com caixas de papelão. Materiais que você irá precisar: caixas de papelão, papel branco, papel vermelho, cola, fita adesiva. Montagem da lareira. Prenda as caixas com a fita adesiva, de modo que a estrutura formada por elas fique bem firme. A quantidade e tamanho das caixas de papelão dependerão do tamanho que você deseja para sua lareira. A seguir, cubra a estrutura formada com papel branco. Recorte o papel vermelho em retângulos para fazer os tijolos. Cole um e mantenha um padrão na hora de distribuir os retângulos, para que fique com um bom acabamento. Pronto! Agora é só decorar sua lareira como preferir.